Então nós vamos dar início, né, à mesa de debates aqui com o título Giro Linguístico e a Escrita da História. Temos dois convidados, professora doutora Márcia Gonçalves, da UERJ, e professor doutor Fábio Franzini, da Unifesp. A professora Márcia Gonçalves, a professora na UERJ, né, possui licenciatura em História na Universidade Federal, Universidade do Estado do Rio de Janeiro, mestrado em História pela Universidade Federal Fluminense e doutorado em História Social pela Universidade de São Paulo. Atualmente é professora da UERJ, né, e atua nas áreas de História do Brasil e Teoria da História, com ênfase em Política e Cultura da Sociedade Imperial, Historiografia Brasileira, Escrita Biográfica, História Local, Patrimônio e Ensino de História. É, professor Fábio Franzini, da Unifesp, é graduado em História, mestre e doutor em História Social, todos os três pela Universidade de São Paulo, é professor adjunto do Departamento de História da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp, área de Teoria da História, atuando tanto na graduação como em seu programa de pós-graduação. Como pesquisador, interessa-se por temas relacionados à teoria da história e à história da historiografia brasileira, objeto de trabalhos e projetos mais recentes, e à cultura brasileira com relação entre futebol e história. Boa noite a todos e todas. Agradecer muitíssimo o convite, oportunidade de estar aqui com vocês. Agradecer também a disponibilidade de fazer a troca na mesa, né, porque eu tive um compromisso de última hora, então eu estaria aqui amanhã e pretenderia ficar a semana inteira e não pude em função de outras funções profissionais. Né. Então é um agradecimento e ao mesmo tempo que pena, entre aspas, porque eu vou, né, estar aqui hoje, não vou poder acompanhar os trabalhos que vão se desenvolver aí nos dias seguintes até quinta-feira, e louvar a iniciativa, né, esperando que do primeiro venham muitos outros, né, e que se estabeleça efetivamente aqui um espaço de interlocução, troca intelectual, né, coisas fundamentais dentro de uma universidade. Eu preparei um texto com algumas marcas orais, né, e vou tentar me ater a ele, no sentido também de não me estender demais e não cansá-los demais. Né. Então, eu teria três pontos para desenvolver a partir dessa temática: giro linguístico, escrita da história. Né. Ao fim de ter elaborado algumas reflexões, certamente reflexões muito marcadas por onde hoje eu posso, enquanto professor, historiador, historiadora, professora, ter algum lugar de fala, algum lugar de enunciação sobre esse tema, né, giro linguístico e escrita da história. E ao fim do que eu mais ou menos pensei, eu cheguei a um título, que eu não sei se certamente é o melhor, mas ele tenta dar conta de alguns eixos que eu vou tentar desenvolver aqui, não de maneira exaustiva, mas mais de maneira propositiva, em alguns casos, na medida do possível, com algumas provocações, todas elas muito educadas, né? Porque a polêmica na universidade, acima de tudo, ela tem que ser educada, né? Ela tem que fomentar o diálogo e não a briga, né? E não é um bom momento hoje para a gente estar falando de briga também, né? Porque o Brasil está do jeito que está. E o título do que eu vou trazer aqui para vocês é o seguinte: narrativa, sujeito e, aspas, inconsciências. Indagações acerca da escrita da história. Então, para o começo de conversa, uma pontual abordagem acerca do giro linguístico. Em primeiro lugar, cabe a assunção da enorme responsabilidade e certo desafio de estar em mesa acerca da temática giro linguístico e escrita da história. Como muitos aqui devem saber, giro linguístico foi o eixo das discussões do 6º Seminário Brasileiro de História da Historiografia, Giro Linguístico e Historiografia, Balanço e Perspectivas,
ocorrido na UFOP, em Mariana, entre 20 e 23 de agosto de 2002. A participação nesse seminário, como sempre tem sido, né, eu me transformei um pouco numa habituê dos simpósios da UFOP, né? Então, a participação nesse seminário foi um momento de agradável aprendizagem e certamente ali aguçou a percepção, né, de que eu só sei que nada sei acerca do giro linguístico. Tá? Então, é a partir dessa máxima do só sei que nada sei que eu vou tentar traçar aqui algumas reflexões. Então, é por meio dessa lembrança que posso começar o que gostaria de trazer para vocês nessa mesa, mas pelo tom da conversa, das indagações e de um inventário muito preliminar e muito esboçado de questões do que trazer aqui algo com, né, a performance de uma conferência ou de uma lecture, né, como gostam de falar os britânicos. Há certamente, no uso da expressão giro linguístico, a remissão mais a um feixe de questões dele derivados em diversos campos das ditas ciências sociais e da epistemologia desses saberes, do que necessariamente a alusão a um movimento intelectual unívoco. Nas aulas de teoria de história, salvo engano, é tema obrigatório. Uma primeira indagação talvez fosse essa mesma, a saber: quando, como e por que o giro linguístico adquire, diríamos, esse status de tema a ser discutido e ensinado em cursos superiores de história. A despeito de respondermos ou não, e já adianto que em minha graduação na UERJ, entre 1983 e 1987, ele não foi alvo de conteúdos programáticos específicos, a indagação serve, acima de tudo, como sinal de alerta acerca da própria historicidade das dimensões e sentidos do debate sobre o giro linguístico nos campos da teoria da história e da história da historiografia. Atentar para essa historicidade, enfatizemos, não é um mero capricho, posto que tal aspecto se soma ao reconhecimento da relevância e da centralidade do tema na nossa contemporaneidade. Tá? Eu diria numa contemporaneidade, grosso modo, pelo menos dos últimos 50 anos. Relevância partilhada apenas não entre só a tribo dos historiadores, mas também, né, nas análises que envolvem a filosofia da linguagem, a teoria literária, a antropologia, a ciência política, a geografia humanista, entre outros. Nessa linha de argumentação, é importante atentar para as diferenças e aproximações entre as abordagens que cada um dos saberes anteriormente nomeados, abordagens já constituídas e em circulação no debate acadêmico, vieram a elaborar acerca disso, né, que a gente está chamando de giro linguístico. Caberia então indagar se, né, o tema, né, já como algo em certa medida estabelecido no debate acadêmico, se o giro linguístico poderia ser entendido como um conceito. Independente das respostas, há que se situar alguns dos significados que a expressão já carrega nos seus usos entre linguagens acadêmicas. Para tanto, dialogo com um autor específico, Elias Pauti, e o livro Giro Linguístico e História Intelectual. O texto originalmente é de 98, acabou de ter uma primeira reimpressão o ano passado, em 2012. Citando uma parte do texto do Elias Pauti, em tradução livre: o termo giro linguístico possui, em realidade, um sentido algo difuso. O mesmo, segundo se afirma, foi cunhado por Gustav Bergmann e, nas palavras de Richard Rorty, compreende aquelas teorias segundo as quais, citando Richard Rorty, ou melhor, Pauti citando Richard Rorty, segundo as quais os problemas filosóficos são problemas que podem ser resolvidos, entre parênteses, ou desfeitos, seja mediante uma reforma da linguagem ou mediante uma melhor compreensão da linguagem que usamos no presente. E é uma citação, né, do Virada Linguística, Giro Linguístico, que é uma obra referencial do Richard Rorty.
Continuando a citação do Paulus. Nesse sentido, que denominamos de estreito, o dito termo reuniria as filosofias da linguagem, as que, por sua vez, se associariam à chamada escola analítica. Em um sentido amplo, a base do nosso presente trabalho, o giro linguístico se liga à ideia de que nosso conhecimento do mundo, segundo a fórmula de A.J. Ayer, não é factual, senão linguístico em seu caráter. Não descreve o comportamento de objetos físicos ou sequer mentais. Expressa definições ou as consequências formais dessas definições. E aí é Paut citando o texto do Ayer, né, que é o Linguagem, Verdade e Lógica, um texto que é do final dos anos 30, com reimpressão também na década de 40. Ainda citando Paut, segundo essa última definição, pois, os estudos se concentrariam nos modos de produção, apropriação e circulação social de sentidos. A ideia de que os mesmos podem ser esclarecidos ou diluídos mediante uma melhor compreensão da linguagem é somente uma resposta possível. Fim da citação do Paut. Importante esclarecer que as formulações de Paut nesse livro referencial acerca do giro linguístico estão associadas à apresentação de proposições teórico-metodológicas sobre história intelectual entre autores anglo-saxões, nos termos, principalmente, de situar alguns dos revisionismos críticos acerca, aspas, né, da história das ideias. E né, o Paut faz isso num alentado texto, muito alentado, são quase 80 páginas, onde ele faz uma série de considerações sobre o giro linguístico, as condições de surgimento, os diálogos com essas revisões, né, no campo da história das ideias. E, ao fim, você tem quatro textos importantes de Paul Rabinow, Stanley Fish, Dominique Lacapra e do próprio Richard Rorty. Nessa perspectiva, ou seja, da maneira como o próprio Paut entende o giro linguístico, tem que se compreender o movimento, né, do próprio Paut de alargar os significados do giro linguístico, situando-o como um conjunto de reflexões que, nas suas aplicações e argumentos, teriam como eixo aglutinador a linguagem, tomada então como questão epistêmica e ontológica. De todo, Paut, todavia, estabelece uma circunscrição a referir-se à obra, né, de Alfred Jules Ayer e enfatizar que, citando, nosso conhecimento do mundo não é factual, senão linguístico em seu caráter. Complementando tal concepção com uma dimensão pragmática, ao pontuar a ligação com, citando novamente Paut, os estudos que se concentrariam nos modos de produção, apropriação e circulação social de sentidos. Enfim, é só para situar que eu estou tomando uma determinada perspectiva aqui de diálogo com alguns autores, né, para cercar um pouco, né, estabelecer algum parâmetro aqui de abordagem para o tema do giro linguístico. Né? Então, cabe nesse ponto uma observação acerca de alguns dos significados reunidos nessa alusão rápida de Paut à obra de Alfred Jules Ayer. Né? Ayer. Né? Ayer, um autor inglês, enfim, né, talvez não fez a fortuna crítica do Richard Rorty, mas alguém que no mundo inglês teve uma função importante ao ser um dos divulgadores da obra de Ludwig Wittgenstein. Teve um momento que ele participou do Círculo de Viena, nos anos 30, em função das perseguições nazistas, ele volta para Londres e se torna um autor ligado a essas filiações, desenvolvendo aí reflexões próprias. Né? Então, e é importante que a gente frise esse aspecto, né? Que a alusão a esse autor, né, estabelece vinculações e estabelece, ao fim e ao cabo, uma determinada maneira de apropriar, né, o que a gente chama de maneira mais generalizadora de, né, de escola analítica, né,
dentro aí do campo da filosofia da linguagem. Eu não vou aqui, né, falar mais sobre Ludwig Wittgenstein, mas, né, no campo da filosofia da linguagem, a obra dele é considerada, né, um divisor de águas em uma série de aspectos. Bom, seguindo. Filiações mencionadas, entende-se o cuidado de Pauty de cartografar alguns pontos de seu percurso argumentativo por meio de suas afinidades eletivas e de delimitar para si mesmo uma enunciação focada nessa problemática, repetindo, qual? Os modos de produção, apropriação e circulação social de sentidos. Há nas preocupações de Pauty o questionamento de fundo dos limites, diríamos quase das impossibilidades, do conceito de representação. E o leitor é informado sobre isso no prólogo que abre o livro Giro Linguístico e História Intelectual. Nesse prólogo, antes de chegar à proposta do livro, o Pauty faz todo um percurso a partir de um excerto do conto de Jorge Luiz Borges, que é O Rigor da Ciência. Não sei se vocês conhecem o conto, mas é o conto em que você vai ter que... Né, começa gradualmente, mas ao fim e ao cabo o Império vai fazer o mapa do Império, exatamente do tamanho do mapa do, né, do território do Império. Né? Então, o mapa depois virou ruínas, não serviu para nada, né? As pessoas foram soterradas pelo mapa, o mapa não gerou orientação, não gerou conhecimento, né? Não teve função. Então, ele se remete a Borges, né? Se remete a Escher, a uma litografia do Escher, que é relatividade, aquela das escadas que parece que não vão para nenhum lugar, né? Ou vão para todos os lugares. E, por fim, um quadro, né, de Mark Rothko, né? É um quadro que é uma tela completamente branca. Tá? É a não pintura, digamos assim. E tentando amarrar algumas ideias. E aí tem que sair dessa introdução e ir para outro texto do Pauty. Em outro texto de sua autoria, nesse texto é a introdução do livro Los Estratos del Tempo, Estudos sobre a História, né, que é um texto do Reinhard Koselleck. Pauty faz a introdução. E ali ele explicita um pouco mais de seus posicionamentos analíticos, ao buscar circunscrever e apresentar para os leitores o texto de Koselleck. Destacaríamos, nos limites do que nos interessa nessa conversa, a menção de Pauty e as filiações de Koselleck à hermenêutica de Gadamer e o lugar de suas obras, de Koselleck, em uma determinada teoria da história, definida como, aspas, doutrina das condições de possibilidade de histórias, materializada discursivamente em sua história dos conceitos e nos textos que a problematizaram, em particular os reunidos em futuro passado. Nesses termos, Pauty associa a obra de Koselleck ao projeto de uma crítica da razão histórica em relações com o neocantismo, em especial em relações com as reflexões de William Dilthey, reunidas em seu O Mundo Histórico. Dilthey é apresentado por meio de sua concepção de sujeito, sua concepção de vivência e das implicações de ambas acerca da consciência histórica. Por fim, a partir dessas discussões, em algumas das suas conclusões, Pauty argumenta, citando Pauty novamente em tradução livre. O projeto de uma história dos conceitos de Koselleck retoma o projeto dilthiano, ainda que depurado pelo giro linguístico que produz um dos seus mestres, Gadamer. Como afirma esse em um dos ensaios que integram Verdade e Método, citando, a linguagem é a primeira interpretação global do mundo. O mundo é sempre um mundo interpretado na linguagem. Nessa aplicação do termo giro linguístico, Pauty esclarece o que o mesmo carrega de implicações no que se refere a uma determinada perspectiva, não só de escrita da história, mas, no essencial, de abordagem filosófica, saturada positivamente pelo valor da linguagem na reflexão acerca de como a condição humana e o conhecimento se entrelaçam e se sobredeterminam.
Com isso, esperamos ter explicitado o que anteriormente nessa exposição situamos como foco de tomar a linguagem como questão epistêmica e ontológica. Assim, o giro linguístico dialoga com uma determinada filiação teórica ampla, a hermenêutica, que nas suas variações entre autores e obras formula concepção particular acerca do conhecimento de suas muitas implicações para a própria constituição do sujeito humano como categoria e como agente. O leque difuso de crítica das formas e funções do conhecimento disparado pelo giro linguístico afetou sobremaneira a historiografia, apresentando para seus formuladores, digamos, os historiadores, muitas indagações que alertaram e ainda alertam sobre aquilo que provocativamente denominarei de inconsciências do historiador. Não por menos, né, algumas dessas inconsciências geraram polêmicas, certamente, talvez a maior tenha sido derivada da publicação de Meta-História, de Hayden White, em 73, né, comemorando aí o seu aniversário nesse ano, né, aniversário de publicação, seus 40 anos. Nos limites de nossa conversa, decidi mencionar dois temas correlatos em consonância ou em diálogo com essas aspas, muitas aspas, para vocês não baterem em mim ao final da minha fala, né, essas inconsciências do historiador. Né. Quais são os temas? A narrativa e o sujeito. E aí eu passo para um segundo ponto, tentando, na medida do possível, recortar uma possibilidade de abordagem, onde certamente eu fico um pouco mais à vontade em função da minha trajetória e do que eu tenho estudado. Né? Então, para um segundo ponto, eu passo para essa entrada da narrativa e do sujeito como problemas historiográficos, né? Como problemas a serem enfrentados pelo historiador, não só em termos de uma definição a priori das escolhas conceituais e teóricas que informam uma determinada investigação, mas que também tem que estar presentes na sua escrita e na maneira como ele, diria eu, pode conceber a própria função da escrita da história. Tá? Então, começar pela narrativa. Tomando a narrativa como um problema historiográfico. Essa chave, não inventei, né? Aliás, eu gosto de dizer que no mundo acadêmico a lei de Lavoisier se aplica o tempo todo, né? Nada se cria, nada se perde, tudo se transforma, né? Eu vou falar em plágio, que também pode gerar polêmica, né? Vou falar em diálogo, que fica, né, mais correto, enfim, né? Então essa chave da narrativa como problema historiográfico, ela é desenvolvida por Jacques Revel num artigo intitulado Recursos Narrativos e Conhecimento Histórico, na versão em língua portuguesa. Ele saiu numa coletânea, História e Historiografia, Exercícios Críticos, coletânea de 2010. Né? Então, falando um pouquinho sobre isso. Sem necessariamente ter o giro linguístico como interlocutor ou foco, Revel contextualiza o debate acerca do artigo de Lawrence Stone, né, o retorno da narrativa, melhor é o do Revival, né, o Revival of Narrative, publicado no periódico Past and Present, em 1979. Sem adensar a fortuna crítica que veio a ser constituída sobre esse texto, Revel situa outras publicações da década de 70 e da década de 80, todas elas, cada uma à sua maneira, imiscuídas com a questão da narrativa como um problema historiográfico. E aí eu vou glosar o Revel, fazendo, obviamente, uma eleição, citando algumas das publicações que ele rememora. Primeira delas, o texto do Lawrence Stone, né, já mencionado, do ano de 79, e também o texto do Carlos Ginzburg, Sinais, Raízes de um Paradigma Indiciado, que também fez uma fortuna crítica, né, continua fazendo. Outras menções, antes de 79. Em 71, Paul Vane, e a primeira versão do seu Como se Escreve a História. Depois teve uma outra versão, enfim, né, e aí somada às análises de Paul Vane sobre a obra do Foucault, um pouquinho mais posterior. Tá?
73, como poderia, não poderia deixar de faltar, Hayden White, sua meta-história, imaginação histórica no século XIX. E aí, alusões rápidas. Né? Eu fiquei triste, eu queria mais, mas enfim, né? Nem sempre os textos nos dizem tudo. Alusões rápidas aos trabalhos de Kozelek, né? Na década de 70, e alusões ao debate entre autores anglo-saxões, com destaque ao que vem a ser publicado na revista History and Theory. Tá? Certamente, no espaço de publicações da History and Theory, há ali um campo, né, que eu, né, não investiguei, né, de muitas questões e muitos debates associados, né, digamos assim, aos filhotinhos, né, do giro linguístico. Né? Então, só para vocês terem uma ideia, na publicação agora de fevereiro, que foi a que eu tive um pouquinho mais de tempo de dar uma rápida olhada, foi publicada, né, uma 50ª conferência que é tradicionalmente organizada pelo grupo da History and Theory, e esse texto, né, do Martin Jay, é um texto que tem como texto, fazendo aqui uma tradução muito sem vergonha, né, intenção e ironia, né, o encontro perdido, né, que não aconteceu, né, o missed encounter, entre Hayden White e Kenton Skinner. Tá? Então, está ali ainda trazendo reflexões sobre isso. Revela compreensivelmente, não abre o leque das discussões relevantes e centrais desse periódico, né, como eu pontuei aqui, especialmente nas implicações sobre a história intelectual e sobre a história cultural. Continuando a lista, já estou terminando a lista, não estou terminando o texto ainda não, mas enfim, vou tentar ser rápida. 1974, Michel dissertou em sua operação historiográfica, em 75, a coletânea Escrita da História. Isso na edição em francês. Né? Todas essas menções têm a ver fortemente com as edições das línguas pátrias. Né? E por fim, a última menção, publicação entre 1983 e 1985, a trilogia de Paul Ricoeur, Tempo e Narrativa. Inegavelmente para o mundo francês e para muitos outros espaços acadêmicos, Tempo e Narrativa, um divisor de águas pela reflexão, pela junção de questões e por esse tipo de par conceitual forte, fundamental para os historiadores. Né? Ao terminar seu inventário, Revel põe em xeque a expressão retorno da narrativa para situar uma abordagem mais além. No seu entendimento, esse pretenso retorno constitui-se como um tema em aberto para muitas e diferentes indagações. Né? E nesse sentido haveria menos um retorno e mais um sintoma, né? Um sintoma do que ele diagnosticava como uma espécie de reação. Citando Revel, né? Reação, ou melhor, um conjunto de reações a um dado estado de uma produção historiográfica fortemente heterogênea, expressa globalmente um sentimento de insatisfação ou de decepção face ao projeto de uma história científica inspirado no modelo das ciências da natureza. Houve, assim, a expressão de um momento de dúvida epistemológica para a história e para a maioria das ciências sociais. Bom, a partir daí, o Revel vai fazer as suas considerações sobre essa dúvida epistemológica e, ao fim e ao cabo, ele vai apresentar algumas, não vou dizer resoluções ou respostas, mas ele vai ver essa dúvida como algo que foi saudável, no sentido de uma reflexão, né, crítica acerca da própria história, do próprio ofício e de todas as operações envolvidas, né, nesse ato de produzir conhecimento histórico. Né? E aí eu vou passar para o meu segundo ponto, que é a discussão sobre o sujeito como um problema historiográfico. Né? Só situar que, ao fim do texto Revel, entre algumas das transformações que ele via como positiva no momento odierno, atual, dizia respeito a um outro retorno. Ele questiona, eu mais ainda, né, que é o retorno da biografia. E aí eu chego ao ponto em que eu
pretendo chegar e concluir algumas coisas. Né? Então, sobre o sujeito, ao fim e ao cabo, é mais sobre as histórias de vidas de sujeito do que sobre o sujeito, mas o foco é o sujeito. É, duas autoras nos auxiliam, né, nessa reflexão sobre o sujeito como questão historiográfica. Uma delas é Leonora Arfuch, Espaço Biográfico, Dilemas da Subjetividade Contemporânea, na edição argentina, é um livro de 2002, na edição brasileira de 2010, e Beatriz Sarlo, Tempo Passado, Cultura da Memória e Guinada Subjetiva, edição argentina em 2005, primeira edição brasileira em 2007. Ambas, Leonora Arfuch e Sarlo, cada uma à sua maneira, né, em diálogo com discussões derivadas do giro linguístico, e um autor referência para ambas é o próprio Elias Paut, nessa obra que eu fiz, Remissão. Então, Arfuch e Sarlo redimensionam, né, o que o giro linguístico pode vir a representar nas formas de conceber o sujeito, e em consonância, né, nas formas de pensar sobre o potencial cognitivo do ato de narrar histórias, em especial histórias de sujeitos individuais. Em suas formulações, Arfuch e Sarlo buscam compreender e interpretar hoje o uso extensivo e intensivo da subjetividade de narradores em primeira pessoa no campo das ciências sociais, destaque para a política e as letras, no caso de Sarlo, destaque para as apropriações midiáticas, que é o foco maior da Leonora Arfuch. O rigor de suas análises e críticas nos fornece instrumentos conceituais para um olhar menos apologético de que tudo se conhece por meio da verdade de um sujeito excessivamente autônomo, racional e autorreferenciado na sua maneira de ser e de estar no mundo. É Beatriz Sarlo que desenvolve e aplica o conceito de guinada subjetiva, utilizando como chave problematizadora de nosso gosto atual pela, aspas, reivindicação de uma dimensão subjetiva, aspas, pela valorização da primeira pessoa como ponto de vista, o foco na identidade dos sujeitos em lugar das estruturas, manifestas na expansão da história oral e do testemunho. A guinada subjetiva se manifestaria também no boom contemporâneo de narrativas focadas em histórias de sujeitos individuais, com destaque para autobiografias, biografias, memórias, diários, blogs, correspondências, entrevistas, programas televisivos e vamos lá, né? A isso se somaria o valor cognitivo das mesmas, o status banalizador das verdades maiores que apenas os relatos em primeira pessoa poderiam guardar, no estilo meio São Tomé do só vale ou vale mais, se visto ou vivido por aquele que lá esteve, de corpo presente. Para dar conta de uma descrição, de uma interpretação dessas ambiências, Leonora Arfuch se vale, constrói, né, um conceito de espaço biográfico, em diálogo com outro autor, que é Philippe Lejeune, um autor referencial nas reflexões em França sobre autobiografia. Então, a partir desse conceito, ela procura fazer um diagnóstico rigoroso do que hoje se impõe em nossa cultura histórica de um mundo crescentemente globalizado e mediatizado, né, como algo em que tudo se resolve por algum uso de histórias de vida e de histórias de vida focando sempre sujeitos individuais. Por meio do conceito espaço biográfico, a Arfuch promove igualmente avaliação acerca das dimensões ou das fronteiras entre o público e o privado, retomando e dialogando com as análises de Hannah Arendt, Na Condição Humana, um texto do final da década de 50, de Habermas, em História e Crítica da Opinião Pública, tanto a versão da década de 60 quanto a revisão da década de 90, e Norbert Elias, Na Sociedade dos Indivíduos. Tá? Ao dialogar com esses autores, Arfuch vai traçar uma interpretação de perceber, né, que no momento atual se vive, né, uma hipótese, uma diluição das fronteiras, né, entre esses espaços. Né, esses espaços estão sendo ressignificados. Né.
ao pensar sobre isso, ela tem algumas preocupações. Uma delas, a privatização da política. Né? E a outra, a banalização do espaço público e de um dos seus significados centrais, qual seja o do espaço público associado à defesa dos interesses coletivos. No caso de Arfuk, o uso dos conceitos de cronótopo e de valor biográfico, tomados respectivamente de Bakhtin, na teoria do romance, e de Paul Ricoeur, identidade narrativa, tanto em tempo e narrativa, quanto num outro texto do Ricoeur, né, que é o Soi même comme un autre, na tradução, né, eu mesmo como um outro, a partir desses outros autores, ela vai construir reflexões sobre a narrativa em que a narrativa é tanto figuração e conhecimento sobre o tempo, quanto o espaço, como sujeito. Né? Enfatizando, né, que todo narrador em primeira pessoa só existe como narrador em primeira pessoa porque ele tem que se remeter a uma segunda pessoa ou uma terceira pessoa. Tá? Há uma série de desdobramentos nesse tipo de perspectiva. A principal delas é a aplicação, né, do dialogismo bakhtiniano, né, mas há também uma apropriação muito original do conceito de identidade narrativa do Paul Ricoeur. Né. Se Arfuk vai para esse campo, Beatriz Sarlo, em Tempo Passado, atenta de maneira cuidadosa para os problemas específicos de uma sociedade argentina pós-governos militares e autoritários, pontuando, por um lado, a legitimidade política e imprescindível dos testemunhos de vítimas, das próprias vítimas que sobreviveram, né, ou dos seus parentes, na reclamação de uma expressão forte hoje, que são os direitos de memória. Sarlo vale-se, como outros autores contemporâneos, de ponderações sobre a dimensão traumática de episódios da história do século XX, com destaque para as perseguições políticas associadas aos regimes totalitários, foco certamente no nazismo e no Holocausto. Por outro lado, contudo, Sarlo pondera sobre os abusos da febre de associação fácil entre a verdade que alguém apresenta pela validação exclusiva de sua memória pessoal e a que pode ser interpretada e problematizada pelo viés da crítica interpretativa desses testemunhos e desses relatos testemunhais. Nisso, Sarlo põe em xeque os especialistas, entre eles os historiadores e outros que se querem analistas das ações humanas. Alerta de maneira provocadora para o perigo de um subjetivismo de marcas individualistas que pouco se debruça sobre a complexidade histórica das experiências traumáticas de muitos, no esquecimento teórico de que toda subjetividade, como condição de sujeito e de suas possibilidades de conhecer o mundo, é histórica e relacional. Tá? Nesse sentido, há toda uma outra discussão que a Sarlo desenvolve, que é, né, nesse ponto, antenada com a preocupação do Paut, né, pensar as formas de circulação e produção dos sentidos, de chamar o historiador para uma tarefa que é a tarefa de ser alguém que se coloque nesse papel, tá? Inclusive de dialogar sobre as figurações do sujeito. E aí com isso eu vou chegar nas inconsciências e vou parar, né? Porque Freud já ensinou para ele que a gente não fala sobre a inconsciência, né? Tem um limite do que pode ser narrado, tá? Ainda bem, né? Senão ia ser insuportável, tá? Como há um limite também porque a gente lembra. Certamente haveria muito mais que falar sobre giro linguístico e suas implicações para a escrita da história. Longe de nós as pretensões de esgotar o tempo. Tá? Parodiando o subtítulo da obra de Leonor Arfuk, o subtítulo da obra de Leonor Arfuk é Os Dilemas da Subjetividade Contemporânea. Eu vou arriscar que o debate acerca do giro linguístico ainda possibilita o enfrentamento de alguns dos nossos dilemas, né? Não só no campo da historiografia, entendido aqui como uma escrita da história mais acadêmica, mas também no campo da cultura histórica. Tá? E é nessa chave, né, dos dilemas
que eu acho que a reflexão possibilita ao historiador pôr em xeque sua posição como intelectual, né? E nesse sentido, como sujeito produtor de conhecimentos que alimentam, retroalimentam, inventam, constroem identidades e orientações, né? Nesse sentido, talvez nós, historiadores, temos que ter um pouco mais de clareza acerca da nossa posição, se é que a gente quer ter essa posição, né, de intelectuais, né? E, ao fazer isso, entender, acima de tudo, a tragédia do intelectual, né? Tragédia no sentido mais grego possível, né? O grego lá, né, de aquelas coisas, né, da catarse, da superação, da vivência da dor e da vivência intensa da alegria também, né? Bom, o século XX foi pródigo em experiências históricas que muito explicitaram a tragédia do intelectual. Em sua resposta à carta de Einstein, tematizando as razões para ocorrerem guerras, em 1932, Freud, com a lucidez típica de suas avaliações, constatava tanto o caráter intrínseco da agressividade humana quanto a premência de se instaurar uma cultura pacifista. Alertava para a inevitabilidade das guerras e apostava, diríamos, para alguma cura utópica, e assim sinalizava o desafio ético de, ao pensar sobre o sujeito, né, pensar sobre, né, como esse sujeito age, como ele se conhece e como ele, a partir desse conhecimento, pode construir algo, não vou dizer novo, né, nem melhor, mas diferente. Para terminar, se os dilemas da subjetividade contemporânea não podem ser dissociados dos dilemas da cultura histórica, isso talvez possa ser melhor apreendido se pontualmente nos deslocarmos em direção às nossas inconsciências individuais, relacionais, sócio-históricas, abertos a aprender com elas e a buscar algumas orientações, né? Nesse ponto, a literatura e o cinema nos auxiliam com argumentos complementares. Nossa referência pontual, né, é Denis Lehane e seu romance Paciente 67. A versão cinematográfica, também exibida no Brasil em 2010, recebeu o título de Ilha do Medo, com Leonardo DiCaprio, né, protagonizando ao lado de outros. Na versão cinematográfica, é um trailer policial, né, muito fiel em alguns pontos ao enredo do romance. Eu não vou contar nem o filme nem o romance, mas eu queria só deixar uma ideia, né? Não caberia aqui, né, detalhar muito menos o romance ou o filme. Para estimular os mais curiosos, acrescento que em O Paciente 67, o personagem principal age no presente sem saber sobre seu passado, na fronteira sempre tênue do que lembramos, do que esquecemos e do que recalcamos. Saber sobre o passado só pôde então vir a ser construído por meio da relação com outros personagens e por meio da constituição de narrativas que interrogaram e investigaram esse passado. Qual foi o desfecho? Pergunta pode então finalizar a conversa, o texto, e convidar o leitor para ler o livro, ver o filme e narrar suas próprias conclusões. É isso. Obrigada. Boa noite a todas, a todos. É também para mim um prazer muito grande estar aqui participando desse primeiro seminário de História e Cultura. Quero agradecer muito ao convite do meu querido amigo Sr. Alexandre, essa oportunidade de fazer parte da mesa, né, poder ouvir a minha também querida amiga Márcia, reencontrar pessoas de quem eu gosto muito, conhecer novas pessoas, como a professora Luciene, e propor algumas coisas aqui para a nossa conversa e para a nossa discussão em torno desse tema que, como a Márcia bem frisou, né, não tem nada de simples nem de fácil sobre o giro linguístico e a escrita da história. Não sem antes também desejar, e vida longa a esse evento, que haja muitas mais edições, né, cada vez mais alentadas e adensadas. A minha fala, eu não cheguei a fazer um texto com a Márcia, o que no fim das contas acabou sendo bom, se mostrando positivo, porque o meu roteiro de exposição
tem muitos pontos de contato com o que a Márcia falou, né? E não foi nada combinado, né? Tem muitos pontos de contato, muitos autores, muitos temas coincidentes, embora algumas perspectivas não sejam necessariamente coincidentes, o que também é bacana, é positivo para a nossa conversa e para as nossas reflexões. O meu ponto de partida vai ser, coincidentemente, coincidentemente em função do que a Márcia expôs, né? um balanço acerca das, não apenas do giro linguístico, mas de todos os giros ocorridos na historiografia contemporânea, ou enfim, talvez fosse mais preciso dizer atual, né? Nos últimos 30 ou 40 anos, o giro linguístico, o giro cultural, os mais conhecidos, sem dúvida alguma, mas uma série de outros também são apontados ali, alguns inclusive que eu desconhecia, né? Um balanço realizado pela American Historical Review em sua edição de junho do ano passado, ou seja, há exatamente um ano, né? E o tema, né, a American Historical Review tem uma sessão chamada Fórum, né, em que diferentes autores apresentam aí suas contribuições acerca de um tema pré-definido pelos editores, e no caso dessa edição, junho de 2012, repito, né, o tema foi Historiographical Turns in Critical Perspective, ou, né, as viradas, os giros historiográficos em perspectiva crítica. É um conjunto de 6 artigos, né? São 4 artigos de fundo, voltados aí a um ou outro giro específico, e 2 artigos comentando, né, esses outros 4. E eu quero pensar desse conjunto de 6 artigos, um específico, que é de uma historiadora norte-americana chamada Judith Serkis, né? Que fala, que aborda justamente o giro linguístico. E o seu título já é extremamente provocativo, né? Por se chamar justamente What Was the Linguistic Turn? Né? Ou o que foi o giro linguístico? Estou fazendo essa referência porque a Márcia, no início da sua exposição, né, apontou justamente isso, como caracterizar o giro linguístico, a partir de que momento ele se torna um tema, né, adequado ao debate historiográfico, como ele passa a fazer parte da pauta, né, dos historiadores. E é isso exatamente que a autora pretende fazer. Como ela mesma diz, né, a sua proposta é fazer uma genealogia dos usos da expressão linguistic turn, né, que, como a Márcia lembrou, também aparece nesse artigo, né, remonta aos anos de 1960, aparece lá no título do livro organizado pelo Roth, mas anterior ainda, né, do Gustav Bergman, enfim. Como é que essa expressão linguistic turn aparece e é empregada por diferentes autores, essencialmente historiadores, não todos, mas essencialmente historiadores, em diferentes momentos, né, do início da década de 1980 até os anos 2000. Né? E o que a Serkis mostra por meio dessa genealogia, ela até usa, os editores, na verdade, usam uma expressão mais refinada, né, chama isso de uma contranarrativa genealógica. O que a Serkis mostra é que nesse período, né, entre os anos 80, quando a expressão começa a pipocar aqui e ali entre historiadores, o primeiro texto que ela identifica, inclusive, é certamente não por coincidência, um texto do Martin Jay, né, que agora reaparece na History and Theory, como a Márcia lembrou, né, o que acontece, então, é que dos anos 80 em diante, essa expressão passa a se disseminar, né, de diferentes formas e por diferentes vieses no cenário historiográfico, e, enfim, predominantemente no mundo anglo-saxão, mas não exclusivamente. Né? E quanto mais ela se dissemina, né,
ela mais se afirma, né? E ao se afirmar, por sua vez, ela passa a assumir uma característica de algo, de expressar, né, algo unívoco e coeso, quando, na verdade, ela se sustenta, Márcia também mencionou isso, em múltiplas referências, tem várias origens aí, crítica literária, linguística, filosofia da linguagem, antropologia cultural, e tantas outras vertentes aí, né? Nesse sentido, o que a Sirkis vai afirmar, vai mostrar, é que essa afirmação, como eu disse, né, da expressão linguistic term, giro linguístico, fez com que ela se tornasse parte de um, aspas para a autora, imaginário disciplinar, né, de um imaginário disciplinar muito bem localizado aí no tempo e no espaço, que é justamente a década de 1900. Passagem, né, para não fazer um trocadilho barato, a virada da década de 1980 para a década de 1990, nesse cenário intelectual predominantemente anglo-saxão. E, né, não apenas isso, quando ela também, né, se torna parte desse imaginário disciplinar, ela acaba por, ou acabou por se impor aos historiadores como um caminho a seguir ou um caminho a evitar, né? Homogeneizando assim o que não era e não é homogêneo, e por fim disciplinando no duplo sentido da palavra, né? Tanto no sentido de transformar em regra, quanto no sentido de ser incorporada à disciplina, no caso a disciplina da história, né? Disciplinando o que era, por conta do seu caráter multifacetado, indisciplinado, né? É nesse sentido, portanto, que ela procura enfatizar a perda de vitalidade, e eu vou usar essa expressão novamente um pouco mais adiante, a perda de vitalidade do giro linguístico e que, portanto, permite dizer ou falar em foi, né, usar aí o passado para caracterizar o giro, né, o what was the linguist term. De todo modo, né, essa falsa homogeneidade que envolve a expressão e o seu suposto ou real, isso cabe a nós discutirmos, né, esgotamento nos dias de hoje, né? Essa falsa homogeneidade, o seu suposto esgotamento que envolve aí a expressão, não significa que a discussão em torno de um giro linguístico não exista. Né? Não significa dizer que, enfim, os problemas que a expressão, ou associados à expressão, não existam. E justamente por isso eu quero voltar a um momento em que esse termo, né, ainda não fazia parte do jargão dos historiadores, mas as questões que a ela se associariam, né, já estavam postos e começavam a ser detectados. E a referência, né, esse momento é o texto também citado aí pela Márcia, do Lawrence Stone, The Revival of Narrative, mas com um acréscimo, né? Não apenas quero pegar não apenas o texto, o artigo do Lawrence Stone, mas também a resposta que o Hobsbawm lhe oferece, né? Ambos os artigos publicados na Past and Present, o do Stone em outubro, novembro de 1979, na edição, né, de outubro, novembro de 79, a resposta do Hobsbawm na edição seguinte, de fevereiro de 1980. No caso do texto do Stone, um texto bem conhecido, né, como a Márcia lembrou, um texto sempre citado, um artigo sempre citado, é evidente ali o tom preocupado das reflexões dele a respeito do que ele chama de revival, né, da narrativa. Eu também prefiro revival a ressurgimento, ou renascimento, ou retorno da narrativa, né, que tem um caráter mais pulsante aí, mas de todo modo, enfim, chamemos como quisermos, né, o que o Stone expressa é justamente a identificação de um movimento de
vai lá, retorno, né, da dimensão narrativa na historiografia e externa a sua preocupação diante disso. Ele é muito cuidadoso, na verdade, né, é muito cuidadoso no sentido de caracterizar esse ressurgimento, esse retorno da narrativa, não em termos absolutos, não em termos de colocá-la em oposição a uma historiografia, chamemos, analítica. Ele faz isso, né, várias vezes no decorrer do artigo, tentando enfatizar aspectos críticos, né, presentes nessa, chamemos também assim, nova narrativa. Mas, de todo modo, tudo isso, né, todos os seus cuidados, são muito mais para adensar, né, o ponto ao qual ele quer chegar, que é justamente de mostrar por que é que ele estava tão preocupado assim, do que propriamente para relativizar e identificar, né, esse movimento como algo menor ou como algo, enfim, secundário no campo historiográfico. Eu quero citar duas passagens aqui do texto do Stone, justamente no final dele, que caracterizam esses dois aspectos, essas duas dimensões que eu acabei de mencionar, né? Ou seja, os cuidados, né, que ele tem e a sua preocupação. Com relação aos cuidados, esse é o último parágrafo do artigo, né? Ele diz assim: é claro que uma única palavra como narrativa, principalmente tendo uma história tão complicada por detrás, é inadequada para descrever o que, na verdade, constitui um amplo leque de transformações na natureza do discurso histórico. Existem sinais de mudança quanto à questão central na história, desde circunstâncias que cercam o homem até o homem nas circunstâncias, nos problemas estudados, desde os econômicos e demográficos aos culturais e emocionais, nas fontes básicas de influência, desde a sociologia, economia e demografia, à antropologia e psicologia, do tema, do grupo ao indivíduo, nos modelos explicativos da transformação histórica, desde os estratificados e monocausais aos interligados e multicausais, na metodologia, desde a quantificação em série ao exemplo individual, na organização, da analítica à descritiva, na conceitualização da função de historiador, da científica à literária. Essas mudanças, multifacetadas em conteúdo, objetivo, método e estilo de escrever história, que estão ocorrendo todas ao mesmo tempo, têm claras afinidades, eletivas entre si. Todas se encaixam perfeitamente. Nenhuma palavra é capaz sozinha de resumi-las todas e assim, por enquanto, a narrativa, entre aspas, terá de servir como uma senha taquigráfica para tudo o que está se passando. Enfim, acho que é muito claro, mas de todo modo, só para colocar uma palavra aí, né, o Stone, com o ressurgimento da narrativa, está tentando mapear, né, o território do historiador naquele momento da década de 1970, um momento, enfim, de profundas transformações, como sabemos, e como ele percebe muito bem aí no calor do momento e do próprio movimento. Nesse sentido, reitero, reforço, né, os cuidados que ele tem, enfim, inclusive ao afirmar, né, ou caracterizar esse momento muito mais amplo e complexo sob o lema, sob a bandeira do retorno da narrativa. Mas eu disse também que isso tudo tinha a ver muito mais com a proposta de externar, né, uma preocupação, que é a seguinte, aí eu cito, faço outra citação do parágrafo da página imediatamente anterior, ou seja, da penúltima página. Ele diz assim: a tendência para a narrativa levanta problemas irresolvidos sobre a maneira que formaremos nossos graduandos no futuro, supondo que haja algum para formar. Nas antigas artes da retórica, na crítica dos textos, em semiótica, em antropologia simbólica, em psicologia, ou nas técnicas de análise das estruturas sociais e econômicas que viemos praticando durante uma geração. Portanto, continue em aberto se essa inesperada ressurreição da modalidade narrativa, por obra de tantos praticantes de proa da nova história, entre aspas, e aqui ele não está se referindo apenas a nouvelles histoires, análise, né, se mostrará boa ou ruim para o futuro da profissão. Já dá para perceber aí também, acho que é muito claro, né,
a preocupação do Lawrence Stone com os destinos da história, né? Da história como, não vou nem dizer ciência, mas como uma disciplina própria, autônoma, né, no campo do conhecimento. O Hobbes, bom, por sua vez, né, vai responder aí ao Stone na edição seguinte da Past and Present, de uma maneira muito menos preocupada, né, muito mais conciliatória e mesmo tranquila, vá lá, em relação aos caminhos que a historiografia assumia então, né? É interessante perceber isso porque ambos concordam que a historiografia passava por profundas transformações naquele momento, né? Mas discordam tanto em relação às causas, né, dessas transformações. Por Stone, essas transformações ocorriam, vou dizer de uma maneira muito simplista, para não dizer simplória, né, por conta do esgotamento da história econômica e social dos anos 50 e 60. Para o Hobsbawm, essas transformações aconteciam justamente por conta do sucesso dessa mesma historiografia, né? À medida que, justamente, quanto mais bem-sucedidos eram os seus trabalhos, mais abriam possibilidades de investigação e, portanto, de ampliação da abordagem historiográfica. Mas o que eu quero ressaltar da resposta do Hobsbawm é justamente o fato que Hobsbawm aponta para um equívoco, né, ou o que ele via ser um equívoco na leitura do momento feita pelo Stone. E ele diz, o último parágrafo da sua resposta, o último parágrafo do seu artigo, diz o Hobsbawm: "Estamos todos ansiosos para descobrir para onde estão indo os historiadores. O ensaio de Stone deve ser saudado como uma tentativa de fazer isso. Entretanto, não é satisfatório. A despeito de seu desmentido, o ensaio realmente combina o mapeamento de mudanças observadas na moda histórica com juízos de valor sobre os modos de escrever história que são bons e os que são menos bons, principalmente sobre os últimos. Acho que isso é lamentável, não porque por acaso eu discorde dele em relação ao princípio de indeterminação e à generalização histórica, coisas que aparecem no texto do Stone, né? Mas porque, se o argumento estiver equivocado, também deve ser inadequado um diagnóstico das mudanças no discurso histórico realizado em termos desse argumento. Somos tentados, como irlandês mítico, ao ser perguntado pelo viajante sobre o caminho até Ballynahinch, a parar, ponderar e replicar: se eu fosse você, realmente não começaria por aqui." Hã? Enfim, o mais fino humor inglês também entrando em ação, tanto num texto quanto no outro. De todo modo, o que eu quero ressaltar aqui é justamente como esse debate, né, e aí, a meu ver, a importância de tomar não apenas o texto de Stone, né, como é comum, mas pegar os dois em conjunto, ao menos para se tentar produzir um instantâneo do momento, né, é importante justamente porque, seja pela preocupação do Lawrence Stone, seja pela... Eu estou usando essa palavra, a falta de outra melhor, sinceramente, não consegui achar outra mais adequada, e por isso eu uso entre aspas, né, pela tranquilidade do Hobsbawm em relação àquelas mudanças todas, né, que depois ele também deixaria de lado, mas isso é uma outra história, seja pela preocupação de Stone, seja pela tranquilidade do Hobsbawm, né, o que se ressalta aí é que as transformações desse momento, da década de 1970, representavam um caminho em aberto para a história e para os historiadores, né? E que, como diz o próprio Hobsbawm, né, fazia com que todos estivessem tentados, né, ansiosos para descobrir para onde iam, né, os historiadores. A minha intenção, então, em juntar essas duas referências, né, o texto, ou o artigo da Judith Sirkis, né, atual, do ano passado, já falando, né, no que foi o giro linguístico, e o debate Stone-Hobsbawm em torno do retorno da narrativa,
É justamente para perguntar, para lançar a questão, né, do que mudou entre um momento e outro. Ou seja, o que é que mudou entre um momento em que o giro linguístico ainda não era o giro linguístico, né, e um momento em que já se pode falar, né, categoricamente ou não é uma outra questão, mas já se pode falar numa espécie de domesticação ou disciplinarização do giro linguístico e, como eu disse também antes, né, na perda, né, numa eventual perda da sua vitalidade intelectual. Tem, portanto, um buraco aí, né, entre um momento e outro, que, a meu ver, apenas a genealogia dos usos e apropriações de expressão traçadas aí pela Sirkes não resolve, embora evidentemente seja de grande, imensa valia aí, né? Mas, a meu ver, insisto, está faltando uma peça-chave nesse quebra-cabeças, que, para mim, né, é justamente o dado concreto que abre o imenso debate que vai colocar a expressão giro linguístico na ordem do dia, né, da historiografia recente, que se refere aí à recepção do trabalho do Hayden White, né, meta-histórias, em primeiro lugar, mas a toda a continuidade, né, a obra, né, como eu disse, o trabalho mesmo do Hayden White desenvolvido desde então. E eu friso aqui justamente esse aspecto da recepção, né? Uma vez que, embora o meta-história tenha sido publicado em 73, como a Márcia também lembrou, né, foi a partir da década de 1980 que ele começa a ser discutido amplamente, ocupando aí, pouco a pouco, lugar central nos debates sobre a escrita da história. E aí, mais uma vez, o texto do Lawrence Stone é ilustrativo a esse respeito, né? Que quem conhece, quem se lembrar do texto, certamente vai se lembrar também que ele coloca, ele cita, né, o meta-história numa nota de rodapé, acho que é a segunda ou terceira nota de rodapé, e ele cita dizendo sobre a questão do retorno à narrativa, veja-se tal, e também, né, Hayden White e tal, e coloca, agradeço ao meu amigo, não lembro o historiador, a indicação desse livro, né? Então, seja por provocação, ou seja, porque de fato ele não conhecia o livro, né, nesse final dos anos 70, a densidade, né, do meta-história, a densidade dos debates envolvendo o meta-história ainda não havia se constituído. Mas, de todo modo, mais uma vez, acho que já é a terceira que eu fiz que eu uso essa expressão, desculpem, né, escapa. Por que o Hayden White é central nessa discussão? Né? Em larga medida, por conta da sua proposta, né, que, dito de uma maneira muito resumida, né, grosseiramente resumida, inclusive, visa, né, a afirmar a centralidade da narrativa, né, e associada a essa centralidade da narrativa, a da imaginação histórica na produção do no trabalho do historiador, né, no trabalho que o historiador realiza ao produzir a sua abordagem sobre o passado. Não, por acaso, essa expressão, né, imaginação histórica, aparece já no título, né, do livro do Hayden White, como meta-história, a imaginação histórica, né, do século XIX. E também, né, será caracterizada melhor aí no início, no prefácio do mesmo meta-história, logo no segundo parágrafo, né, quando ele diz que neste trabalho, né, no meta-história, ele buscava lidar com o trabalho historiográfico como aquilo que, o texto historiográfico, melhor dizendo, como aquilo que ele realmente é, né? Uma estrutura verbal na forma de um discurso narrativo em prosa. Que é algo que parece simples, né? Talvez até mesmo ingênuo, mas apenas parece, porque, como o refinamento, né, analítico do meta-história vai mostrar,
isso se converte em algo avassalador à medida que desloca o lugar da legitimidade do conhecimento histórico do conteúdo para a forma, né? Que é título também de outro livro, referência aqui, né? um outro título do Hayden White, o Content of the Form, o conteúdo da forma, né? E que traz consigo uma ideia-chave, né? Segundo a qual não existe ou não existiria nenhum critério material da verdade. Como a verdade é sempre relativa, o que importa, né, é a coerência, do ponto de vista da historiografia, a coerência e a eficácia com que o historiador narra suas histórias, constrói seus enredos, transformando-as em história, né? Ou, como o Hayden White vai dizer, a poiesis, né, a poética da história, que também é o próprio título da introdução do meta-história, né? Essa perspectiva, acho que é evidente para todo mundo, né, é radical, é uma perspectiva polêmica e é justamente por isso que se desenvolveu, se desdobrou daí um intenso debate, né, que se prolonga até hoje. E, como eu disse, né, não apenas se prolonga até hoje, como, a meu ver, né, foi precisamente a partir dele, ou em torno das questões que ele coloca, que a historiografia acabou por se cindir, né, naqueles dois caminhos mencionados pela Judith Sirkis, né, no caminho a ser seguido ou no caminho a evitar, ou numa perspectiva mais radical, mais próxima a nós, inclusive, que certamente conhecemos todos, né, em paradigmas rivais, né, como vai dizer o professor Ciro Flammarion Cardoso na introdução ao livro Domínios da História. Né, paradigmas que, grosso modo, opõem, né, a perspectiva da reconstrução da realidade do passado à perspectiva da produção de discurso a respeito do passado, trazendo consigo, então, né, uma discussão sobre o lugar da verdade, né, produzida, ou enfim, pretensamente produzida pelo historiador. Qual a verdade que o historiador produz, se é que produz alguma verdade, né, nesse seu trabalho, nessa sua produção de conhecimento histórico. Até aí, acho que não há nada de novo para ninguém, né, nessa minha abordagem. No entanto, disso decorre uma questão que certamente é provocativa, né, mas que, a meu ver, vale a pena pensar, que é a seguinte: até que ponto, né, essas abordagens são mesmo rivais, né? Para citar mais uma vez, né, o já referenciado aqui Domínios da História, quem conhece também lembra, né, citei o Ciro Cardoso abrindo o livro, o texto do professor Ronaldo Vainfas fechando o livro, né, tenta justamente fazer algumas mediações aí e evitar, né, essa cisão, essa oposição tão rigorosa ali entre caminhos e perspectivas a serem seguidas. Mas, para além disso, né, para além de paradigmas, caminhos ou o que quer que seja, a vitalidade ou a importância, a centralidade assumida pelo Hayden White no debate atual, recente, da historiografia, está justamente no fato de ele ter colocado questões que são, num certo sentido, incontornáveis para ou se mostraram incontornáveis para o historiador contemporâneo. Né? Como diz um autor muito próximo a essa discussão, que é o Alan Munslow, né? Esse giro linguístico não é, como muitos críticos apontam, né, antirrealista, né, mas sim pós-empiricista, à medida que questiona a noção
de que as forças sociais e materiais sempre, né, têm um primado sobre as estruturas culturais e linguísticas. Nesse sentido, a virada ou o giro linguístico oferece aos historiadores alguns argumentos inquietantes, né? Por exemplo, que o passado se estrutura em textos que são amplamente autorreferenciais, que as decisões estéticas são tão importantes, quanto as evidências, as fontes, né, para se produzir uma narrativa, que a intencionalidade do autor não pode ser deixada de lado, né, que a história, né, que cada frase, sentença a respeito do passado, né, é também produto de interpretação, e, enfim, assim, sucessivamente. Tá? Também acredito que nenhum de nós aqui vá negar, podemos discutir isso, evidentemente, mas nenhum de nós aqui vá negar que são questões essenciais, né, e, repito o termo, incontornáveis para a produção de conhecimento histórico atualmente. O que me leva a dizer que, mais do que, ou para além, né, de rótulos, para além de giros, né, nós não estaríamos diante de uma nova forma de se fazer história, de se pensar, né, a produção e o ofício do historiador. Uma nova forma que se pode trazer perdas, né, certamente não deixa também de trazer muitos ganhos, quando vamos às suas situações limite, às suas posições radicais. Né? Para dar um exemplo muito comum, banal até, basta dizer que sempre que se fala no giro linguístico ou, enfim, na obra do Hayden White, procura-se frisar que, né, no limite, essas posições levariam a um relativismo extremo, a uma negação do conhecimento histórico, a diluição das fronteiras entre história e ficção, questões todas que conhecemos bem. Mas no limite, né, no limite, a crença na verdade, na possibilidade de representar ou reconstruir a verdade sobre o passado também leva a uma história factual que foi questionada há mais de um século, por exemplo. Né? Quando eu digo, então, produzir novas formas de fazer história, né, ou uma nova forma de fazer história, estou pensando e me referindo justamente a essa produção da linha média, digamos assim, dos historiadores, que, ao mesmo tempo, procuram combinar, né, o seu rigor metodológico e a, chamemos assim, né, tradição constituída nos últimos dois séculos, com essas questões trazidas aí por uma atenção ao uso ou aos usos, né, da linguagem, da escrita, nas formas de se fazer e de se pensar, fazer história, de se pensar sobre o passado. Enfim, né, se para além de rótulos e de giros, não estamos falando simplesmente de história e de historiografia. E, para encerrar, acho que vi... quero fazer uma citação que entrou de última hora aqui no meu roteiro por conta de um texto lido esses dias aqui, né, no fim de semana, na verdade, e que acho que pode ser contrabandeada com alguma propriedade, que é a de um historiador mexicano chamado Aaron Bustamante, num texto que aparece no livro organizado pelo professor Marlon Salomão, da Federal de Goiás, né, o livro História, Verdade e Tempo. E aí diz o Bustamante, eu cito: "Aletheia é a palavra que, em grego, designa verdade, sendo um vocábulo derivado da palavra lete, que significa, por sua vez, o esquecido. Nessa forma, verdade é o não esquecido. O verdadeiro é aquilo que se mantém vivo na memória, daí o vínculo da palavra com o historiador. Políbio, ao meu ver, tinha razão ao afirmar que, completamente inútil, igual a um ser vivo de quem se retira a visão,
Assim fica a história reduzida a um relato sem sentido quando se aparta da verdade. Desse modo, o historiador será o oftalmologista desse novo século que se inicia, pois nos procedimentos que governam o seu trabalho, jaz a possibilidade de que tudo, inclusive a mentira, possa chegar a ser instrumento da verdade. Fim da citação. E aí eu acrescentaria, tudo, incluindo os textos. Muito obrigado.